contra a inveja, olho grande e feitiços, proteção urgente e quebra de todo mal, clamor a São Miguel. Você já sentiu que algo não está certo, mesmo quando tudo parece normal? Já percebeu olhares estranhos, inveja silenciosa ou situações que começam a dar errado sem explicação? Hoje você vai fazer uma das orações mais fortes de proteção espiritual a São Miguel Arcanjo. Uma oração para quebrar feitiços, neutralizar inveja, refletir olho grande e impedir qualquer mal enviado contra sua vida. Fique comigo até o final. Não saia antes de concluir esta oração. Muitas batalhas são vencidas no mundo espiritual antes mesmo de se manifestarem no mundo físico. Respire fundo. Acalme seu coração. Prepare sua fé. São Miguel Arcanjo já está à frente dessa batalha. Agora vamos orar. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, guardião atento das almas que confiam na justiça divina, nesta hora me coloco diante do trono do Altíssimo com o coração aberto, reconhecendo que sou uma mulher que enfrenta lutas visíveis e invisíveis, batalhas que nem sempre aparecem aos olhos humanos, mas que são sentidas no íntimo, nos pensamentos que tentam me confundir, nas inquietações que procuram me enfraquecer, nas situações que parecem se repetir como armadilhas silenciosas. Venho buscar a intercessão daquele que empunha a espada da luz e permanece fiel ao Deus vivo, para que minha vida seja guardada contra todo o mal que se levanta contra mim, especialmente contra o meu pior inimigo, aquele que tenta agir nas sombras, que lança dúvidas, que tenta plantar medo, divisão e desânimo. São Miguel Arcanjo, defensor das mulheres que não desistem, olha para mim como filha amada do Senhor. Conhece minhas lágrimas que muitas vezes são escondidas atrás de um sorriso firme, conhece as noites em que a mente não descansa e os pensamentos insistem em trazer preocupações. Intercede por mim diante de Deus para que nenhuma seta lançada contra minha alma tenha poder sobre meu destino. Que toda palavra mal intencionada, toda inveja silenciosa, toda trama feita em segredo perca completamente a capacidade de me atingir. Que aquilo que foi preparado para me derrubar seja transformado em testemunho da fidelidade divina na minha história. Protege minha mente contra confusões e enganos. Guarda meu coração contra sentimentos que não vêm de Deus. Afasta de mim toda influência negativa que tente me conduzir por caminhos de erro. Que eu seja revestida pela luz do céu, que meus pensamentos sejam alinhados com a verdade, que minhas decisões sejam guiadas pela sabedoria que vem do alto. Que nada me afaste da presença do Senhor, nem pressões externas, nem medos internos, nem situações inesperadas. São Miguel Arcanjo, combate por mim quando minhas próprias palavras não sabem explicar o que sinto. Combate por mim quando o silêncio parece pesado demais. Combate por mim quando meu pior inimigo tenta agir usando circunstâncias, pessoas ou fragilidades. Que a espada celestial corte toda tentativa de manipulação, toda armadilha emocional, toda injustiça preparada contra minha vida. Que os anjos enviados pelo Altíssimo estejam ao meu redor, guardando meus passos, protegendo minha casa, vigiando meus caminhos. Intercede para que Deus fortaleça minha fé e mantenha minha confiança firme, mesmo quando tudo parece incerto. Que eu não seja dominada pelo medo, que eu não seja paralisada por pensamentos negativos, que eu não aceite como verdade aquilo que vem para me diminuir. Que minha identidade como filha de Deus seja preservada, que eu jamais me esqueça do valor que o Criador colocou em mim. Que nenhuma mentira tenha espaço dentro da minha mente. São Miguel Arcanjo, se houver batalhas espirituais travadas contra minha vida sem que eu saiba, que elas sejam vencidas pela autoridade do Senhor. Se houver palavras lançadas contra mim, que sejam anuladas pelo poder do Altíssimo. Se houver intenções escondidas tentando prejudicar meus caminhos, que sejam desfeitas antes mesmo de me alcançar.
Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer plano humano ou espiritual contrário ao bem. Guarda também minha família, meus relacionamentos, meu trabalho e meus projetos. Que meu pior inimigo não encontre brecha em minha casa, que não encontre espaço em minhas finanças, que não encontre oportunidade em minhas emoções. Que eu tenha discernimento para identificar o que não vem de Deus e coragem para me afastar do que me faz mal. Que eu não seja enganada por aparências, nem seduzida por promessas vazias. São Miguel Arcanjo, leva diante de Deus minhas necessidades mais profundas, aquelas que só eu e o Senhor conhecemos. Intercede para que minha vida seja alinhada aos planos divinos. Que aquilo que é bom para mim permaneça, e que tudo o que não faz parte da vontade do Altíssimo seja afastado. Que eu caminhe sob proteção constante, que meus passos sejam firmes, que minha voz tenha autoridade quando eu precisar me posicionar. Peço também que minha casa seja um lugar de paz, que nenhum espírito de discórdia encontre espaço ali. Que haja serenidade em cada ambiente, que as portas estejam guardadas, que as janelas estejam protegidas, que todo o mal seja impedido de entrar. Que minha vida espiritual seja fortalecida diariamente, que minha oração seja sincera, que minha confiança em Deus seja renovada a cada manhã. São Miguel Arcanjo, permanece ao meu lado nas horas de decisão. Ilumina minha mente quando eu precisar escolher um caminho. Afasta de mim conselhos enganosos. Aproxima pessoas sinceras e leais. Que eu tenha clareza para reconhecer oportunidades verdadeiras e sabedoria para recusar aquilo que apenas parece bom, mas carrega prejuízo oculto. Diante de Deus, apresenta minha causa. Que o Senhor veja minha luta e envie auxílio do céu. Que toda opressão espiritual seja quebrada. Que toda sensação de peso seja substituída pela paz que vem do alto. Que eu sinta a presença divina me guardando em cada detalhe da minha vida. Que minha fé seja mais forte do que qualquer ameaça, mais firme do que qualquer desafio. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, luta por mim contra meu pior inimigo, seja ele espiritual, humano ou circunstancial. Que eu não seja vencida pelo cansaço, que eu não desista diante das dificuldades, que eu permaneça de pé porque o Senhor é meu amparo. Que a vitória de Deus se manifeste em minha história, que minha vida seja testemunho da proteção divina, que minha caminhada seja marcada por livramentos visíveis e invisíveis. Permanece comigo hoje e sempre. Que minha confiança esteja firmada no Altíssimo. Que eu durma em paz e acorde com esperança. Que cada dia seja guardado pelo céu. E que, sob tua intercessão, São Miguel Arcanjo, eu seja protegida, guiada e sustentada pelo amor eterno de Deus, agora e por toda a minha vida. Agora, guardião fiel do trono do Altíssimo, coloco-me diante da presença de Deus como mulher que confia na proteção do céu e reconhece que existem batalhas invisíveis sendo travadas todos os dias. Há olhares que não são apenas olhares, há intenções que não são apenas pensamentos passageiros, há sentimentos escondidos que carregam peso e maldade. Nesta oração profunda e prolongada, busco a intercessão daquele que combate o mal com a autoridade recebida do próprio Senhor, para que todo olhar carregado de inveja, todo olhar grande e mal direcionado contra minha vida, seja impedido de me atingir e seja refletido de maneira justa, para que aqueles que desejam o mal entendam que não se deve desejar prejuízo a ninguém. São Miguel Arcanjo, conhece o coração humano e sabe que muitas vezes o pior inimigo não se apresenta de maneira clara. Às vezes surge disfarçado de amizade, às vezes aparece através de palavras aparentemente inocentes, às vezes se manifesta apenas em pensamentos negativos lançados à distância. Peço que interceda diante de Deus para que qualquer energia contrária ao bem, qualquer intenção carregada de inveja,
qualquer olhar pesado lançado sobre minha vida seja neutralizado antes de alcançar meus caminhos. Que todo mal direcionado contra mim retorne como aprendizado para quem o enviou, não como vingança, mas como lição clara de que o mal não constrói, não edifica, não produz nada de bom. São Miguel Arcanjo, coloca a tua proteção ao redor da minha vida, da minha casa, do meu trabalho, dos meus projetos e dos meus relacionamentos. Que nenhum olhar maldoso tenha poder de bloquear oportunidades. Que nenhuma inveja tenha autorização espiritual para interferir em minhas conquistas. Que nenhuma intenção negativa encontre espaço em minha história. Intercede diante de Deus para que eu permaneça guardada sob a luz divina, blindada contra qualquer tentativa de me diminuir, de me atrasar ou de me prejudicar. Que os olhos grandes de meu pior inimigo, carregados de julgamento e cobiça, sejam confrontados pela justiça do Altíssimo. Que ao tentarem me atingir, encontrem o reflexo da própria consciência. Que entendam que cada pensamento lançado carrega consequência. Que aprendam que desejar o mal a outra pessoa é abrir portas para a própria inquietação. Que haja clareza na mente daqueles que me observam com intenções erradas, para que abandonem qualquer desejo negativo e compreendam que o bem sempre será o único caminho seguro. São Miguel Arcanjo, guerreiro celestial, luta por mim nas dimensões que não enxergo. Se houver palavras ditas em segredo contra minha vida, que sejam anuladas. Se houver planos silenciosos tentando me prejudicar, que sejam frustrados antes de se concretizarem. Se houver olhares carregados de inveja acompanhando meus passos, que sejam desarmados pela intervenção divina. Que eu caminhe livre, sem peso espiritual, sem medo constante, sem desconfiança exagerada, mas com segurança interior de que estou protegida. Intercede para que Deus purifique o ambiente ao meu redor. Que qualquer atmosfera carregada de negatividade seja transformada pela presença do Altíssimo. Que minha casa seja lugar de paz constante. Que minha mente permaneça tranquila, sem absorver aquilo que não vem do céu. Que meu coração não seja contaminado por ressentimentos, mesmo quando sou alvo de injustiça. Que eu não me torne semelhante àqueles que desejam o mal, mas permaneça firme no bem. São Miguel Arcanjo, guarda meus caminhos quando eu sair e quando eu retornar. Guarda minhas palavras para que não sejam usadas contra mim. Guarda meus passos para que não sejam observados com intenções destrutivas. Guarda meus sonhos para que não sejam sabotados por inveja. Guarda minhas conquistas para que não despertem ataques espirituais. Que eu seja protegida no visível e no invisível. Peço também que haja transformação no coração do meu pior inimigo. Que a consciência fale mais alto. Que haja entendimento de que ninguém constrói felicidade causando dor ao outro. Que aprendam que cada olhar mal direcionado retorna como inquietação interior. Que compreendam que desejar prejuízo é plantar algo que um dia será colhido. Que a justiça divina atue com sabedoria, trazendo aprendizado e mudança de atitude. São Miguel Arcanjo, intercede diante de Deus para que toda inveja seja quebrada, toda tentativa de bloqueio espiritual seja desfeita, toda carga negativa seja impedida de me alcançar. Que minha vida seja marcada por livramentos constantes. Que eu não tropece por armadilhas invisíveis. Que minha fé permaneça firme. Que minha confiança em Deus não seja abalada por atitudes alheias. Que os céus estejam atentos à minha causa. Que o Senhor envie anjos para vigiar meus passos. Que qualquer olhar pesado lançado contra mim seja como uma sombra que desaparece diante da luz. Que minha presença não seja motivo de irritação para ninguém, mas se houver quem se incomode com minhas bênçãos, que essa pessoa encontre entendimento e paz interior, aprendendo a olhar para a própria vida em vez de tentar interferir na minha.
São Miguel Arcanjo, cobre minha vida com proteção constante. Que eu não seja atingida por palavras maldosas, por pensamentos negativos, por comentários carregados de inveja. Que eu permaneça equilibrada emocionalmente, sem absorver o que não me pertence. Que eu tenha discernimento para identificar ambientes que não me fazem bem e sabedoria para me afastar sem conflitos desnecessários. Intercede para que Deus coloque limites espirituais ao redor da minha vida. Que haja barreiras invisíveis impedindo qualquer mal de ultrapassar. Que todo olhar grande e mal intencionado seja refletido como um espelho que mostra a verdade a quem o lançou. Que haja aprendizado, consciência e mudança. Que ninguém insista em desejar o mal depois de entender as consequências disso. São Miguel Arcanjo, permanece comigo diariamente. Que minha casa seja guardada. Que meus caminhos sejam protegidos. Que meus projetos sejam preservados. Que minha saúde seja mantida. Que minha mente permaneça serena. Que eu durma tranquila e acorde confiante de que o céu está atento à minha vida. Que a justiça divina prevaleça sempre. Que eu seja protegida hoje e sempre. Que todo mal direcionado contra mim seja impedido e transformado em aprendizado para quem o enviou. Que a paz do Senhor reine em minha vida, e que sob tua intercessão constante, São Miguel Arcanjo, eu siga segura, guardada e amparada pela luz eterna de Deus. Neste momento, príncipe fiel do exército celestial, nesta oração longa e profunda me coloco diante do Altíssimo como mulher que confia na proteção que vem do céu e reconhece que existem realidades invisíveis que muitas vezes tentam interferir na vida daqueles que buscam o bem. Há situações que não se explicam apenas pelo que os olhos alcançam, há pesos que surgem sem motivo aparente, há obstáculos que parecem nascer do nada, e por isso recorro à tua intercessão diante de Deus para que toda obra maligna, todo trabalho espiritual negativo, todo feitiço ou intenção obscura encomendados contra mim por meu pior inimigo sejam completamente quebrados pelo poder do Senhor. São Miguel Arcanjo, defensor daqueles que buscam refúgio na luz divina, apresenta minha vida diante de Deus e intercede para que qualquer prática realizada com intenção de me prejudicar perca totalmente o efeito. Se alguém pronunciou palavras carregadas de maldade usando rituais contrários ao bem, que essas palavras caiam por terra sem alcançar meu destino. Se algum objeto foi utilizado com intenção negativa direcionada ao meu nome, que seja neutralizado pela autoridade do Altíssimo. Se pensamentos persistentes foram lançados contra mim com o desejo de me ver fracassar, que sejam interrompidos antes de produzir qualquer consequência. Peço que Deus estabeleça uma barreira espiritual ao redor da minha vida, da minha casa, do meu trabalho e da minha família. Que nenhum tipo de prática oculta tenha acesso aos meus caminhos. Que nenhum ritual, invocação ou intenção contrária ao céu encontre espaço para agir. Que toda tentativa de ataque espiritual seja quebrada no exato momento em que foi iniciada. Que aquilo que foi preparado em segredo contra mim seja desfeito pela justiça divina antes mesmo de se manifestar. São Miguel Arcanjo, guerreiro fiel, permanece vigilante sobre meus passos. Se houve trabalho espiritual encomendado com o objetivo de causar confusão em minha mente, que essa tentativa seja anulada. Se houve intenção de prejudicar minha saúde, que não prospere. Se houve desejo de bloquear meus projetos, que não avance. Se houve ação planejada para afetar meus relacionamentos, que seja impedida imediatamente. Que eu permaneça guardada sob a proteção constante do Senhor. Intercede para que Deus purifique qualquer ambiente por onde eu passe. Que toda energia contrária ao bem seja afastada. Que eu não carregue comigo o peso espiritual que não me pertence. Que minha mente permaneça clara, que meu coração permaneça tranquilo,
Que minha vida espiritual esteja firme e protegida. Que nenhuma influência negativa consiga permanecer ao meu redor. São Miguel Arcanjo, se meu pior inimigo buscou auxílio em práticas obscuras para tentar me atingir, que essa tentativa seja revertida em aprendizado para essa pessoa. Que haja entendimento de que o mal não constrói nada duradouro. Que toda intenção negativa seja quebrada e transformada em reflexão. Que aquele que tentou prejudicar compreenda que cada ato gera consequência diante de Deus. Que o Senhor envie anjos para vigiar minha casa durante o dia e durante a noite. Que cada canto do meu lar esteja guardado. Que portas e janelas estejam protegidas espiritualmente. Que nenhum sinal de opressão espiritual permaneça. Que qualquer objeto, palavra ou pensamento lançado contra mim perca totalmente a capacidade de agir. São Miguel Arcanjo, intercede para que eu não viva com medo. Que minha confiança esteja firmada em Deus e não nas ameaças invisíveis. Que eu tenha serenidade para seguir meus dias sem ansiedade constante. Que minha fé seja maior do que qualquer tentativa de intimidação espiritual. Que eu sinta a presença divina me guardando em cada detalhe da minha rotina. Se houve consagrações negativas feitas com meu nome, que sejam quebradas. Se houve pedidos direcionados a entidades contrárias ao bem para me atingir, que não tenham autorização para agir. Que toda ligação espiritual criada com intenção de me prejudicar seja cortada pela autoridade do Altíssimo. Que eu permaneça livre de qualquer influência que não venha da luz de Deus. São Miguel Arcanjo, coloca a tua espada simbólica entre mim e qualquer mal invisível. Que nada atravesse essa proteção. Que nenhuma seta espiritual encontre meu caminho. Que nenhuma sombra permaneça ao meu redor. Que eu caminhe segura, sabendo que o céu está atento à minha vida. Intercede para que Deus renove minha energia interior. Que qualquer cansaço espiritual seja substituído por ânimo santo. Que qualquer sensação de peso seja transformada em leveza. Que eu não seja afetada por aquilo que foi planejado contra mim. Que minha vida siga sob direção divina, livre de interferências negativas. São Miguel Arcanjo, apresenta também diante de Deus minhas fragilidades. Que nenhuma brecha emocional seja usada contra mim. Que eu tenha discernimento para identificar situações estranhas. Que eu não ignore sinais importantes. Que eu saiba me afastar de ambientes que não me fazem bem. Que eu mantenha minha vida espiritual ativa e vigilante. Que todo trabalho espiritual contrário ao bem seja quebrado definitivamente. Que todo feitiço encomendado contra mim seja desfeito pelo poder do Senhor. Que toda intenção maligna seja impedida de avançar. Que minha vida seja marcada por proteção constante e livramentos invisíveis. São Miguel Arcanjo, permanece ao meu lado em cada amanhecer e em cada noite. Que eu durma tranquila, sabendo que anjos guardam minha casa. Que eu acorde confiante, sabendo que o Senhor guia meus passos. Que minha fé seja renovada diariamente. Que nada me afaste da presença divina. Diante de Deus, minha causa está segura. Sob tua intercessão, São Miguel Arcanjo, todo o mal preparado contra mim é quebrado, toda intenção negativa é anulada, toda obra obscura perde o efeito. Que eu permaneça protegida hoje e sempre, guardada pela luz eterna do Altíssimo, livre de qualquer ataque espiritual, segura na certeza de que o céu cuida de mim em todos os momentos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.